Se você deseja ter uma clínica que faça muitas, mas muitas consultas mesmo todos os dias, esse certamente é o tutorial mais importante para o seu ano. Porque hoje eu vou te mostrar o passo a passo para criar um site do zero que vai aumentar muito, mas muito mesmo, o número de consultas que você tem na sua clínica hoje. Com esse passo a passo, você vai conseguir construir seu site mesmo que nunca tenha feito isso antes. E para isso, basta seguir comigo até o final desse vídeo. E agora, dê uma olhada no site de Clínica Odontológica que vamos fazer juntos ao longo desse vídeo, além de já deixar ele pronto e otimizado para receber os contatos dos seus clientes. E agora que você já viu o resultado incrível que o nosso site vai chegar, eu quero mostrar para você as três etapas de desenvolvimento desse site. A etapa número um vai ser colocar o site no ar, porque não tem como criar um site se a gente não tem o nosso domínio e a hospedagem. O domínio que vai ser o link, o nome do nosso site, e a hospedagem que é o que vai colocar esse site no ar. Então, depois de fazer esse procedimento bem tranquilo, a gente vai para a nossa segunda etapa, que é instalar e configurar o WordPress. Mas o que é o WordPress? WordPress é a plataforma que a gente vai utilizar para criar o nosso site. Então nele a gente vai fazer suas configurações básicas para poder deixar ele bem configurado. E depois, por fim, vamos para a terceira etapa, que é a melhor de todas, é onde a gente vai desenvolver o layout. Do nosso site, da nossa página de vendas. Então, quero que você foque em uma coisa: a gente não vai desenvolver esse layout do zero, a gente vai importar um template pronto, bem validado, para depois trocar o conteúdo dele dentro do Elemento, que é a nossa ferramenta de construção de páginas. Então, a gente não vai construir essa página do zero, a gente vai partir de algo pronto, só vamos otimizar e configurar o conteúdo dela. Alterar o conteúdo, trocar os títulos, as inscrições, deixar a cara da sua clínica. Alterar as imagens também, tudo que deixa a pessoa mais próxima de entrar em contato pelo formulário dessa página, para o seu time de atendimento poder atender ela e dessa forma aumentar o número de consultas que você tem na sua clínica. Tudo pensado para esse usuário entrar na página, preencher o formulário e seu time de atendimento entrar em contato com essa pessoa, para aumentar dessa forma o número de consultas que você vai ter na sua clínica. Então, bora lá, vamos colocar esse site no ar agora. Então, entramos aqui no site da é a empresa de hospedagem que mais recomendamos nesse ano de 2022, e eu vou mostrar o porquê. Então, para você entrar aqui, eu recomendo que você clique no link abaixo na descrição, porque com ele você já vai ter o desconto que a gente tem da Escola de Sites. É o maior desconto que você vai achar dentro da Hostinger. Então, bora lá escolher o nosso plano de hospedagem. Então, você tem que dar o um scroll aqui para baixo e ver os nossos planos aqui que a gente tem. A gente tem a hospedagem single, premium, o business, e para você que está começando, eu recomendo a premium. Por quê? Tem vários benefícios, cada uma, em relação ao anterior, mas eu vou mostrar qual é os principais, porque senão a gente vai encender demais aqui essa parte do vídeo. Então, primeiro aqui, você vai ver que em questão de visitas, a Single só pode ter até 10 mil visitas mensais. Pode parecer muito, mas você vai contratar um plano anual, é o que eu recomendo, e depois eu vou mostrar qual a diferença de preço, porque compensa. Mas você vai contratar um plano anual. Em um ano, o comércio pode crescer muito. Então, não é legal se limitar a 10 mil visitas mensais nesse período de um ano. Então, essa aqui já vale muito a pena, porque 25 mil visitas mensais, é mais que o dobro. Fora isso, aqui embaixo, você já ganha um e-mail grátis, aqui não está mostrando isso, você já ganha um e-mail profissional grátis, o que é muito importante para dar credibilidade para o seu negócio. E o principal ponto de todos, aqui embaixo, olha, você ganha um domínio grátis, com um valor de 40, 46 reais Então, aqui você não ganha, só esses R$46,00 aqui já bate o valor da diferença dos dois, praticamente. Então, por esses três principais motivos, eu já digo que vale a pena usar a Premium aqui. Então, vamos prosseguir aqui. E lembrando que a Business também é muito boa, mas para quem já está mais avançado, você vai ver que aqui tem muitos recursos que você não vai utilizar. Por exemplo, 100 mil acessos por mês. Você não vai precisar disso inicialmente. Então, não vale a pena investir muito a mais por conta disso. Domínio grátis você também já ganha nessa, nessa premium aqui. Então, vários benefícios que tem na, na Business você não vai utilizar. Então, vai estar investindo a mais sem necessidade. Então, vamos clicar aqui em adicionar o carrinho. E aqui tem, primeiramente, tem um período aqui que você quer assinar. Eu recomendo o de 12 meses. Por quê? Porque você vai ver, o de um mês é o menos recomendado, porque ele custa quase três vezes o valor de 12 meses. E as outras também valem muito a pena, só que daí é um período maior, você vai se comprometer em pagar 24 meses nesse plano de hospedagem. Você teria depois que depois fazer um upgrade caso passe do limite de visitas mensais ou queira algo mais otimizado para a sua hospedagem. Então eu geralmente faço no período de 12 meses. Vamos então, assim, ser aqui embaixo, aqui você tem que colocar o seu e-mail, colocar algum outro e-mail aqui porque esse aqui já está cadastrado, ou pode conectar aqui direto com a sua conta do Google ou Facebook. Aqui embaixo que é a forma de pagamento, eu recomendo cartão de crédito ou Pix. PayPal também é muito bom, mas cartão de crédito é sensacional, porque daí é instantâneo. Na hora que você pagar, você já vai ter acesso à hospedagem. Pix pode levar entre 15 e 30 minutos, mas às vezes é instantâneo também. E PayPal, pelos meus testes, também é instantâneo. Agora pode ser por criptomoeda também, só que boleto eu não recomendo, porque pode levar até 3 dias úteis para compensar. Daí você teria que esperar 3 dias para poder prosseguir nesse tutorial. Então eu recomendo principais, cartão de crédito ou PIX. Eu vou usar PIX. Aqui embaixo está o valor total e você já está com o nosso cupom aqui da escola de sites. Caso não esteja aparecendo para você, é só clicar em adicionar cupom. Vou até mostrar aqui. Ó, você possui algum cupom de desconto? Clica aqui de sim e botar a escola de sites. Ó, e foi cupom válido. Vale. Então já foi adicionado com sucesso. Então vamos colocar em pagar com segurança. E aqui a gente tem que colocar só o nosso CPF ou CNPJ. Vou colocar aqui um CPF e continuar o pagamento via Pix. QR code. Então aqui a gente tem duas opções, ou pode usar o copy qual ID ou o próprio QR code, que é o que eu vou utilizar. Então vou puxar aqui o aplicativo do meu banco, vou colocar aqui para ler QR code. Então, deixa eu jogar aqui. Lembrando, pessoal, que via Pix pode levar de 15 a 30 minutos. Então, se não for instantâneo, não precisa se preocupar. Então, peraí, aí, transferindo aqui e feito. Vamos ver se já compensa instantaneamente. Vim aqui em continuar e estamos sendo encaminhados para nossa dashboard, nosso HPanel. Então tá aqui, ó. Aqui tava um domínio, uma hospedagem que eu já tinha antes. E aqui também tá um domínio que eu já tinha antes. Então ainda não compensou. Então, a gente tem que esperar mais um pouquinho algo em torno de 15 a 30 minutos, como eu mencionei. E feito pessoal, olha só. Acabou de carregar aqui. demorou aproximadamente uns 15 minutos e já compensou. Então bora lá. Clicar aqui em configurar WordPress e Starter. Lembrando que aqui já tem uma hospedagem e um domínio. Então, bora lá. Primeiro, aqui que eu vou fazer é clicar aqui em WordPress Starter, configurar. Aqui embaixo tem SSL que a gente vai ativar depois. Tem essa proteção aqui embaixo também que você pode utilizar para garantir mais segurança para o seu site. Mas, primeiro de tudo, vamos vir aqui em WordPress Starter, configurar. Aqui vamos começar. Então, uma das maiores vantagens desse plano Starter é que ele é feito para plataforma WordPress. Então, só seguindo esse passo a passo básico que ele dá, esse registro. Você já vai ser com seu site instalado e com boas configurações prontas. Então, bora lá. Aqui vou deixar meu próprio e-mail e uma senha que eu já utilizo para o padrão. Vou clicar aqui em continuar. Aqui está perguntando se a gente quer utilizar um tema. A gente não vai escolher nenhum desses temas aqui. Quando a gente entrar depois no painel do WordPress, a gente vai selecionar um tema que é compatível com o Elementor, uma ferramenta que a gente vai utilizar para desenvolver a nossa página. Então, não, não vou querer nenhuma. Vou vir aqui, olha, pular. Eu não preciso de um template. Então, bora lá. Beleza. E se exemplo que a gente vê um domínio grátis como bônus, então, aqui você pode escolher um domínio grátis para você. É só clicar aqui em selecionar, ó, e aqui você coloca o domínio que você quer. Um exemplo, vou botar aqui método É o que eu já tenho. Mas olha só, botei em pesquisar e aqui já está dizendo o domínio já está em uso. Então você tem que escolher um domínio que ninguém esteja utilizando. Então, um exemplo, eu já tenho o métodoESC.br e Se eu colocar outra extensão, ó, pode ser o um ponto online, só para teste. Vai mostrar disponível. Isso aqui está demorando um pouquinho mais para carregar, mas olha só. Ó, tá disponível, mas eu não quero, vou mudar aqui E, um exemplo, posso botar método EC, ponto uh, método e x Outro exemplo Eu não recomendo que vocês utilizem ponto .online, ponto .net ou outro Ou ponto .com, ponto BR, é o que eu mais indico para utilizar aqui no Brasil pelo menos E o mais indicado ainda é ponto .br, porque querendo ou não, ranqueia, melhor os resultados de pesquisa do Google Do que o ponto .com Então eu recomendo mais ponto .br Se não tivesse, eu uso o .com Mas sempre que possível, galera vocês podem investir nos dois. Um vocês já vão ganhar como bônus. Vocês podem comprar um domínio também. Então fica com o .br e o .com. Por quê? Porque assim não tem risco de alguém tentar plagiar o site de vocês e ter um domínio que facilmente podem acessar. Então eu sempre dessa dica, se tem o um .br, compra o um .com também, porque assim você dá mais segurança para sua marca. Então, já que eu já tenho um domínio, eu não vou resgatar ele aqui. Eu vou botar aqui, usar um domínio existente. Selecionar. Então aqui eu vou colocar um domínio meu como teste. Henrique quentes.com.br. Então continuar. Beleza, tá carregando aqui, esperar. E feito aqui, ó, domínio ativo encontrado. Então o que, que eu vou fazer aqui? é o provedor, registro.br data de expiração aqui tudo certinho. Já tá mostrando aqui o servidor que tá e vou continuar. Então aqui, o que que eu vou fazer agora para finalizar essa configuração? Eu vou clicar aqui em localização. Aqui eu posso escolher o servidor mais próximo do Brasil, porque assim o desempenho vai ser melhor. Vocês vão ver que tem alguns servidores na Europa, tem na Ásia, tem dois na América do Norte. Então eu vou escolher o que está mais próximo do Brasil para ter um melhor desempenho. Então eu escolhi esse aqui, Norte América, e mudar. Então alterei para o servidor mais próximo do Brasil. Aqui está o domínio que eu escolhi. Aqui embaixo o CMS instalado, que é o WordPress. Ele já vai instalar o WordPress automaticamente. Aqui embaixo, e-mail admin. No caso é o e-mail que eu já selecionei antes. Então isso aqui é só para você revisar tudo o que fez para garantir que não tem nenhum erro. Então só clicar aqui em finalizar. Então está carregando aqui, avisa que pode levar até 13 minutos, mas geralmente é mais rápido também. E feito! Agora você provavelmente já chegou nessa etapa aqui que tem essas quatro opções. Para você que pegou um domínio bônus, não deve estar aparecendo essa opção aqui que é de conectar com o domínio que você selecionou, o domínio existente. Mas para você que pegou o do domínio bônus, deve estar aparecendo essas três opções aqui. No caso, é para ver a dashboard do seu WordPress, do WordPress instalado no seu site. Aqui tem como visualizar o seu site. E nessa terceira opção, é ir no painel de controle do seu site, aqui dentro do HP da Hostinger, você não sai desse painel. Então o que eu vou fazer? Vou clicar em visualizar site para ver se ele já foi propagado. Então o site pode levar até 48 horas para ser propagado. Mas geralmente, ou instantaneamente, ou demora alguns minutos. Então vamos clicar aqui para ver se já foi propagado. Vou clicar aqui. Está processando aqui, está redirecionando. E olha só, o site já foi propagado. Se para você não foi propagado ainda, como eu disse, pode levar até 48 horas, mas na maioria dos casos leva alguns minutos ou no máximo uma hora. Mas como eu disse, pode até 48 horas. Então, caso não tenha propagado para você ainda, sai, dá uma volta, toma um café, troca uma ideia com alguém e volta depois de alguns minutinhos que provavelmente já vai ter propagado o seu site e ele já vai estar tá ao ar. Então, agora que a gente já viu que o site já foi propagado, já está ao ar, a gente pode entrar aqui. No gerenciador de recursos do da hoster, onde a gente pode editar o nosso site, entrar no painel do WordPress por lá. Então, agora eu vou entrar aqui em dashboard WordPress, que vai nos levar para o hPanel aqui dentro da hoster. E aqui a gente tem a opção de entrar dentro do painel do nosso site. Ou pode ser aqui, ó, editar site. Ou pode ser digitando o nome do site. Um exemplo: meu henriquefuentes.com.br. Vou colocar aqui então: henriquefuentes.com.br/barra wp-admin. E assim você vai para o seu painel de controle do WordPress, essas duas formas. Ou pela hospedagem, aqui em editar tá site, ou colocando o link do site, barra wp-admin, que aí você entra aqui. E é só colocar seu usuário e senha. Como eu vou fazer aqui agora. E agora acabamos de chegar no painel do WordPress. E nesse primeiro momento você deve estar pensando que é muita coisa. Olhando aqui essa barra à esquerda cheia de aba, olhando aqui essa interface cheia de elementos, essa barra superior. Mas acalme-se, é bem tranquilo se a gente pensar em partes. Então, separando em três partes o painel do WordPress, a gente tem essa barra atrás esquerda, com todas essas abas. Cada aba é uma ferramenta dentro do site que vai nos levar para certas configurações dentro do WordPress. E conforme a gente clicar aqui, um exemplo: posts, todos os posts, vai abrir aqui essa interface todos os posts do site. Seja isso para plugins, que são as ferramentas dentro do site, que eu vou explicar melhor depois, seja aqui em aparência para entrar nos, nos temas do site. Seja aqui, deixa eu dar outro exemplo aqui em usuários, se eu quiser ver todos os usuários do site. Basicamente é isso, a gente vai aqui na barra lateral esquerda, clica na aba que a gente quer e vai nas configurações específicas. A barra superior é a mesma ideia, só que é mais atalhos, são os atalhos dessa barra lateral esquerda. A gente não utiliza muito esses atalhos, pode até vir a utilizar, mas é muito raro. A gente vai focar mais nessa barra lateral esquerda aqui para o painel inicial e aqui nessa interface onde a gente vai mostrar todas as configurações que a gente precisa para poder desenvolver esse site então primeira coisa vamos vir aqui em configurações vir em geral é que basicamente a gente vai configurar o título do site e a descrição aqui no caso o meu já está configurado mas caso o seu não esteja é só colocar aqui o nome da sua clínica e alguma descrição para ela aqui no caso eu coloquei a maior clínica odontológica da região você pode atrair isso e colocar de acordo com a sua clínica com a a inscrição de vocês. Então depois disso só clicar aqui embaixo em salvar. No caso meu já estava configurado, não precisava clicar nisso, mas aqui ó, daí vai aparecer a notificação de configurações salvas. Então bora lá para a próxima que é configurações de links permanentes. E isso é muito importante, você tem que prestar atenção, porque olha só, aqui já está selecionado o nome do post. Pode acontecer de vir selecionado para você configurações padrões ou dia e nome isso aqui acaba alternando quando a gente configura, mas deixa aqui em nome do post. Por que, que eu digo isso? Porque isso aqui é o link do nosso site, é como vai ficar o formato dos links do nosso site. Então aqui você já tem um preview de como pode ficar. Então aqui em cima você vai ver que tem um exemplo. Ó, esse padrão são os códigos, isso aqui não é muito intuitivo para o usuário. E Esse aqui ó, aqui vem o nome do post, só que também vem a data, isso aqui não precisa estar aqui. É uma informação a mais que não vai ajudar o usuário a entender em que página ele está. Então aqui ó, o ideal é o nome do post, por um exemplo. Aqui vai ter o nome do site, barra, o nome da página. Estamos, por exemplo, na página de contato. Vai ter o nome do site, sorrindofácil.com.br, barra, contato. Ou página sobre nós, vai estar sorrindofácil.com.br, barra, sobre nós. Então, isso aí fica muito mais intuitivo para o usuário e passa mais confiança também. Porque você provavelmente vai ficar desconfiado de você entrar num site que o link lá está cheio de código. Parece que é algo que tem malware ou algum vírus. Então... Deixe aqui o nome do post e salve as alterações. Então beleza, a gente já fez as configurações básicas. Agora vamos vir aqui no tema. Alterar o tema que a gente está utilizando. Então aqui ó, em aparência, ele está aqui em cima, ó, aparência e temas. Então aqui são todos os temas que tem no site. Mas a gente só pode usar um tema de cada vez. Aqui tem mais de um tema instalado, só que só esse aqui está ativo. Por que isso? Porque o tema é como se fosse o esqueleto do nosso site, a nossa base, o alicerce desse site. Então a gente não pode tá utilizando mais de um de uma base para esse site, é só apenas um tema. Então aqui, ó, eu não quero esse aqui, eu vou adicionar outro. Então eu vim aqui em adicionar novo e digitar tema Astra. Aqui, ó. Astra. Já teve aqui. Então beleza. Clicar em instalar e depois disso eu vou ativar. Porque se não ativar, vai ficar igual aos outros que não são utilizados. Para instalar aqui. Feito e ativar ele. Daí automaticamente o outro tema vai ser desativado. Então olha aqui, o tema Astra está ativo. E os outros a gente não está utilizando. Então, para facilitar a organização e deixar o site mais leve também, eu vou clicar aqui em excluir os outros temas. Então, eu tirei esse aqui, esse aqui também e esse último aqui. E perfeito! Agora ficamos só com o tema Astro. Então, o próximo passo agora vai ser a gente importar um template do tema Astra para a gente não ter que criar o um site do zero, não vai dar muito, muito trabalho. Então, vamos vir aqui em opções do Astra ou na barra atrás esquerda aqui, ó, opções do Astra, e vem aqui instalar o plugin de importação. É o plugin que vai possibilitar que a gente importe algum template dessa biblioteca do Astra. E para você que não sabe o que é plugin, plugin é como que se fosse um aplicativo do seu smartphone ou do seu iPhone, ele dá funcionalidade para site. Então, tem plugin de cache que aumenta a velocidade do site, tem plugin de SEO que melhora o ranqueamento do Google, tem plugin de tudo. São como aplicativos do seu celular. Quando você compra o celular, vem só aquele Google Maps, alguns aplicativos, uma calculadora, tem só alguns aplicativos bem básicos assim, a gente quer os melhores. Então, a mesma coisa para o site. Nesse caso, eu instalei um plugin automaticamente ali ao clicar naquele botão, mas tem outro lugar que eu vou mostrar depois que a gente pode fazer a instalação de plugins. Então, bora lá. Vamos escolher agora aqui o nosso template. Então vou vir aqui, escolher qual vai ser o nosso Page Builder, o nosso construtor de páginas E se você já acompanha o canal já faz um tempo, sabe que o que a gente utiliza hoje é o Elementor, o melhor da atualidade Então aqui vai aparecer todos os templates que a gente pode importar que é utilizado o Elementor Então parece que tá carregando aqui Não apareceu nada Vou carregar a página E pronto O que a gente quer tá lá embaixo Eu não lembro o nome de cabeça não já puxava aqui. Mas você vai notar que alguns são com esse prêmio aqui e outros não. Esses prêmios são pagos. Os que não são, a gente pode utilizar sem nenhum custo. E o que a gente vai utilizar aqui é gratuito. Então vamos procurar aqui. Aqui ó, esse aqui, uh, dentista, clínica de dentista. Então, só clicar aqui em cima. E agora é só a gente colocar a nossa logo aqui para fazer upload no site. Então vou puxar aqui o nosso material didático. Nesse tutorial, o material didático está bem pequenininho, só a logo e o ícone. Porque a maioria das imagens, no caso todas as imagens, a gente vai utilizar já desse template. Mas se você já tem suas próprias imagens da sua clínica, utilize elas. Porque assim vai deixar tudo mais uh, mais realista, passar mais confiança para as pessoas. Porque elas vão saber que realmente é da sua clínica. Então, bora lá, fazer um download aqui dessa logo e fazer o upload. E selecionar. Perfeito. que o tamanho já está em 120, ficou bem bacana. Vou continuar. E a paleta de cores, eu gostei bastante dessa. Você tem que ver qual é a identidade visual da sua, da sua clínica. Mas geralmente essas aqui, que puxam mais para o um azul. Então, pode ser roxo também, pode ser vermelho, pode ser rosa, tem várias opções aqui. Essa aqui foi a que eu mais achei interessante. Então, eu vou utilizar ela. Então que depois você também pode personalizar as cores dentro do site. Não necessariamente tem que ficar com essas aqui. Então, deixa eu fechar aqui essa notificação. E vamos seguir aqui. Então, aqui eu posso escolher qual fonte eu quero utilizar. Eu sempre gosto da Poppins. Que é, não. Aqui, Poppins e Lato então continuar e nessa parte você não tem que se preocupar é só colocar seu nome colocar aqui Henrique vou colocar aqui seu grau de experiência também não vai fazer diferença ao longo do processo vou colocar aqui seu e-mail não quero ficar recebendo notificação então vou colocar um e-mail falso aqui que também não vai fazer diferença não, não vai vir nada por e-mail para a gente poder seguir o procedimento aqui se é para minha empresa ou para um cliente botar tá minha empresa que é para tutorial e aqui é se eu quero receber notificações da empresa deles tutoriais tudo pela newsletter tudo por esse e-mail que eu preenchi aqui Vou deixar aqui não, e aqui deixar todas as opções já selecionadas, para avançar Então agora o site está sendo importado, e feito, olha só O site foi importado com sucesso Então vamos descer aqui embaixo E onde que está a opção de voltar? Aqui ó A gente pode clicar em ver o site, e aqui a gente vai ter um preview de como que está ficando Então aqui tem algumas coisas que a gente vai ter que alterar na estrutura, porque aqui ó, tá de uma ponta a outra Eu não gostei muito, eu vou alterar isso Mas o site foi importado com sucesso É mais questão de trocar o conteúdo do site e ajustar alguns pequenos detalhes para deixar ele mais atraente e funcional também. Então aqui está todo o site que a gente importou agora. Então bora voltar aqui, clicar aqui para voltar para o painel, eu clicar aqui nesse x aqui em cima e pronto. Você vai ver que vários plugins já foram instalados automaticamente quando a gente importou o template. Então olha aqui, se a gente vir aqui em plugins, vai ter aqui em plugins instalados, todos que já estão instalados dentro do nosso site. Então aqui olha, já tem tudo isso aqui que foi instalado automaticamente. Quando a gente instalou o WordPress já vi alguns, agora que a gente instalou o Tema Astra, e quando a gente instala aquele importador de templates e alguns plugins a mais, como o Elementor, por exemplo, que antes não tinha. Elementor tá onde? Deve estar tá por aqui. Aqui, ó, Elementor. Lembrando que para esse tutorial a gente não precisa da versão Pro. Tudo nesse tutorial a gente consegue fazer com a versão gratuita. Então. Bora lá! Vou mostrar aqui um preview do site de novo só para mostrar o que a gente tem que alterar antes de entrar na página pelo elemento. Então aqui você vai ver que o menu não está traduzido. Esse botão aqui também não. Outro ponto que a gente tem que alterar é esse formulário aqui. Só que a gente não vai alterar dentro do elemento, vai alterar fora em um plugin à parte. Então vamos voltar aqui no painel e primeiro de tudo traduzir esse menu. Então aqui ó, tem que vir em aparência, que eu já passei por aparência, tá aqui em cima. Aqui ó, tá em cima de plugins. Então eu só vim aqui em menus. E aqui a gente vai traduzir todos eles. Então, vem aqui no menu, no caso está selecionado o primeiro menu. A gente só tem que vir aqui, clicar nessa setinha aqui. E no caso aqui onde está inglês, vou colocar sobre. Mesma coisa nesse outro. Vou colocar aqui serviços. Nesse outro aqui, colocar opinião dos nossos clientes. Ou depoimentos, fica mais resumido. Depoimentos. E por fim, aqui contatos. Beleza. Contato. E depois de fazer todas as traduções, só clicar aqui em salvar menu. Lembrando que esse é um site OnePage. Não tem outras páginas, é só uma página com todo o conteúdo do site. Então esses itens no menu não vão levar para outras páginas, você vai ver que está com hashtags aqui. Ó. Hashtag, o nome da sessão. Isso aqui você não traduz porque já está bem feito automaticamente, é só traduzir o rótulo de navegação. O rótulo é o que a gente consegue ver que está escrito aqui. Aquela outra parte ali que está o hashtag é, o, é uma espécie de link que está linkado dentro da página. Então se eu clicar aqui em Home, pode descer aqui para o formulário, para a capa. Se eu clicar aqui em Sobre, pode descer aqui para a sessão Sobre. Se eu clicar em depoimentos, vai descer para a seção de depoimentos Então se não altera aqueles hashtag que está ali, senão não vai acabar funcionando Até tem como traduzir ali, depois traduzir outra parte Mas já que está funcionando direitinho e não precisa ser traduzido, vamos deixar como está Então vou fechar aqui E a primeira parte, que era os, os itens do menu, já foram traduzidos Agora vamos para essa outra aqui Então vamos ir aqui em personalizar, dentro de aparência E aqui é muito tranquilo de configurar essa parte Vai carregar aqui a página E que é só selecionar esse lapizinho aqui, o botão e alterar o que está escrito nele. Vou colocar aqui: Agendar, Consulta. Eu então, só clicar em Publicar. E agora clicar nesse X aqui para voltar para o painel do WordPress. E agora o próximo passo, antes de entrar no Elementor, vai ser configurar o formulário. Então, vou vir aqui em WPForms, todos os formulários. Vamos ir nesse aqui que já está existente, já está configurado. E clicar em Editar. Só para a gente traduzir, já está funcionando perfeitamente. Então, aqui é só a gente clicar em cada, em cada campo que a gente quer traduzir. E de fato, fazer a tradução. Então, aqui, colocar nome e aqui em avançado. No caso aqui, ó, coloquei nome no rótulo que tá escrito aqui em cima e ele tá ocultado, ó. Tanto que ele não tá aparecendo na página e ele tá ocultado. A gente só vai que é mais para a gente poder deixar mais organizado. Mas o que vai traduzir de fato é esse campo aqui que vai aparecer para as pessoas. Então, vem aqui em avançado e aqui colocar o primeiro nome. Primeiro nome aqui embaixo, colocar último nome. Ou sobrenome, aqui último nome. Último nome. que colocar telefone. E-mail, só colocar um traço aqui. No caso, tem que vir em avançado para alterar esse campo aqui. Ó, alterou. Aqui em telefone não alterou o avançado. Não. Deixa eu vir aqui em avançado e colocar aqui. Telefone. Telefone. Beleza. olha aqui embaixo, mensagem. Vou colocar aqui mensagem. Isso alterou aqui o rótulo. Vem aqui em avançado e eu alterar aqui. Botar mensagem. Só botar um M. E... Feito, já traduzimos tudo. Aqui ó. Primeiro nome, último nome, telefone, e-mail e mensagem. Só vem aqui em salvar tudo e agora podemos voltar. Só clicar aqui no X e feito. Se a gente vir aqui no site, vai ver que tudo aqui já está traduzido. Os itens do menu, esse botão aqui, esse formulário também. O título não está, mas essa é parte que a gente dita dentro do elemento Então você vai ver. Tudo que a gente tinha que fazer fora do site praticamente já foi feito. Então vamos ir aqui em páginas, todas as páginas, aqui embaixo e clicar em editar com elemento Só passar o um mouse em cima, ó, e clicar em editar com elemento. A gente vai direto para a interface do elemento Aqui, confirmar e pronto. Deixa eu tirar esse navegador aqui, ocultar ele. E agora entramos na interface do elemento Você pode pensar, tem muito widget aqui nessa barra lateral direita. O uh, que, que são widgets? Eu vou te guiar, dar uma introdução básica de como é que funciona aqui no elemento. Mas aprender de fato é botando a mão na massa. É seguindo esse tutorial e avançando cada vez mais. Então aqui no elemento a gente tem a barra lateral esquerda e na direita aqui o nosso layout do site. A barra lateral esquerda tem nossos widgets, os elementos do site. Então tem widget de título. Então se eu quero colocar mais um título, é só arrastar aqui dentro. É estilo arrasta e solta, literalmente. E aqui você já pode configurar o elemento. Então, posso alterar o conteúdo dele, seja o que está escrito aqui. Posso colocar um link nesse título. Posso alterar o tamanho dele aqui. Mas, aqui é um o tamanho mais específico que a gente configura em estilo. Aqui, eu posso configurar o alinhamento dele. ó, Como você pode observar aqui, vai para a direita, pode ficar à esquerda, pode ficar justificado. Aqui em estilo, eu posso alterar a cor desse título. Aqui em que tipografia, eu posso alterar o tamanho. Posso digitar aqui, deixar mais preciso alterar a fonte, então aqui tem várias configurações que a gente pode entrar mais a fundo, mas vamos fazer o básico, porque o site já está bem estruturado, é mais trocar o conteúdo aqui em avançado é mais quando a gente quer configurar as margens, que é o que a gente mais utiliza em avançado, e aqui tem outras configurações que a gente não vai precisar para esse tutorial talvez precise de alguma coisinha mas provavelmente não, se precisar é um detalhezinho que a gente vai precisar só uma vez ao longo do Tutorial. Talvez a gente precise de algum detalhe, alguma coisa ao longo do tutorial, mas isso vai ser bem raro mesmo. Provavelmente não vamos ter que utilizar. Então, é mais focar em conteúdo. Claro que isso aqui vai mudar de widget para widget. Então, um exemplo, uma imagem. seleciona aqui a imagem, biblioteca de mídia. Vai é qualquer uma aqui. Essa aqui. O estilo, as configurações de conteúdo dela são diferentes. Tem que fazer o upload da imagem, posso definir o tamanho dela aqui, o alinhamento. Aqui no caso, a linha, a, o tamanho é mais aqui é a proporção dela. O tamanho mais específico a gente configura aqui em estilo também. Aqui posso colocar um link nessa imagem, e aqui em estilo posso configurar o tamanho dela e outras configurações. Mas isso aí a gente vai vendo ao longo desse tutorial, não precisa se preocupar com isso. E em si é mais alterar o conteúdo, porque o site já está bem estruturado. Então aqui, vamos lá. Primeira coisa, eu notei que aqui deu um bugzinho e aqui não está aquele azul que deu aquele contraste na capa. Então vamos vir aqui na seção. Lembrando, aqui a gente tem a seção, aqui a gente tem as colunas. E dentro das colunas a gente tem os elementos. Então, uma coisa dentro da outra. Então, primeira coisa, Seção. Dentro da seção a gente tem as colunas. Ó, sessão. E aqui dentro das colunas. E dentro das colunas a gente tem os nossos elementos. Então, bora lá. Vamos selecionar aqui a seção. e aqui em estilo. E aqui a gente tem as abas de fundo, sobreposição de fundo, borda. Já vem aberta para o padrão a de fundo. Eu vou fechar ela e puxar aqui sobreposição de fundo. Aqui você está vendo que está um degradê. Deveria estar tá esse verde aqui, não sei que tipo de verde é esse e esse azul. Então só dá um clique para baixo aqui e um para cima que você vai ver que já acabou esse problema. E vou atualizar aqui. Cada coisinha que você fazer, não se é cada coisinha, mas a cada sessão pelo menos que você mexer atualiza, porque se faltar a luz, cair a internet, alguma coisa, você não vai ser prejudicado. Então aqui ó, vou fechar aqui para a gente ter um preview do site e vai ver que já melhorou bastante. Então bora lá. O que, que eu vou fazer agora? Eu vou mexer na largura do site, porque tá de uma ponta a outra, olha só, tá de uma ponta a outra, isso ainda não é muito interessante não. Então, o que a gente vai fazer para consertar isso? Vou vir aqui, essas três linhas aqui em cima, no canto superior esquerdo, Vem aqui em configurações do site, e aqui tem as configurações de layout, ó aqui sistema de design, aqui estilo e tema, e aqui embaixo configurações. Aqui em configurações, eu em layout, só então, que a largura do conteúdo tá em 1240, é muito, olha só. Vou diminuir um pouquinho para você ver a diferença. Ó. Vou deixar em 1.100 e vamos ver como é que ficou. Ó, já não ficou de uma ponta a outra, ficou muito, muito melhor. A gente pode deixar em 1.100 mesmo. Vou salvar aqui, atualizar e clicar nesse X aqui para poder retornar as configurações da página e não do site no geral. Então, perfeito. Deu esse bug de novo. Depois a gente vê se ele continua quando o usuário entra no site pelo navegador ou a gente uh, faz essa correção no finalzinho do tutorial para não ter que estar mexendo toda hora. Mas beleza, você vai ver aqui. Que o alinhamento já está correto. Já tem um espaço sobrando nas laterais. Então, primeira coisa, vamos começar a fazer essas traduções e colocar nossas cópias ao longo da página. Então, primeira coisa, vamos vir aqui nesse formulário e alterar o seu título. Vou clicar aqui, e alterar o título para agende uma consulta gratuita. Claro que isso depende se você vai dar uma consulta gratuita, primeiramente. que pode ser uma, uma consulta só para verificar como é está o estado do paciente, ver se ele precisa de alguma coisa, algum procedimento específico. Então, isso aqui vai variar bastante da sua estratégia. Se não tem consulta gratuita, você só coloca. A gente, uma consulta. Então, aqui vamos alterar esses títulos. Aqui eu vou alterar esse título aqui, colocar só saúde vocal é importante para nós. E logo embaixo, esse título maior aqui, eu vou alterar também. Deixa eu copiar aqui, não copie e cola, para colocar obtei um sorriso mais brilhante dos melhores dentistas. Então, a gente consegue ver que ficou bem legal, só que ficaram cinco linhas. A gente pode reduzir um pouquinho o tamanho desse título. Vou selecionar aqui no lápis, clicar em estilo. Vim aqui em tipografia e reduzir um pouco, colocar uns 50 aqui para como fica. Ó, já caiu para quatro linhas, ficou melhor. E o que a gente também pode fazer é colocar esse conteúdo aqui no meio. Ele está na parte inferior, pode ficar aqui no meio ou superior, colocar no meio. Ó, aqui em alinhamento, uh, cliquei na coluna, e aqui em alinhamento vertical tá inferior, colocar meio. E já melhorou bastante na minha opinião. Então vamos seguir aqui. Aqui embaixo é a sessão sobre nós. Então a primeira coisa é alterar esse título aqui. Não vou alterar as imagens, mas você pode fazer isso. Pode alterar aqui, selecionar a imagem, alterar ela, mesma coisa essa outra aqui, mas vou ficar aqui no conteúdo escrito. Porque as imagens para mim são excelentes dessa forma, mas você que tem sua clínica, é interessante colocar as suas. Então só clicar aqui na imagem, clicar na, em cima da imagem ali de novo e fazer o upload dos seus arquivos. Então beleza, vamos ver aqui no título. Fazer um copy e coloque de novo e colocar compromisso com a excelência odontológica, beleza. Então aqui a gente vai colocar uma breve descrição da nossa empresa. Então, excluir esse de baixo aqui, só um já tá bom, e colocar essa descrição. E beleza. Só que eu vou colocar nesse botão um saiba mais, saiba mais. E beleza, a gente traduzir aqui o botão. Vamos para a próxima parte aqui, que vai ser uh, mais um CTA para a pessoa entrar em contato. O que, que eu vou fazer? Traduzir essas partes aqui, incluindo o botão. Então eu vou vir aqui, fazer um copy e cola de novo e colocar Ligue para agendar uma consulta. E que colocar uma sub descrição aqui embaixo, um subtítulo, na verdade. Aqui Estamos aguardando sua ligação para conversar sem compromisso. Para a pessoa ver que não. A pessoa que está acessando o site, o usuário vê que não tem nenhum compromisso. Ele vai ligar para se informar um pouquinho mais. E aqui colocar ligue agora. Ligue agora. E aqui você pode colocar a opção de ligue agora ou preenche o formulário. Daí a gente coloca aquele hashtag home. Então clica aqui e sobe direto para o formulário. Um, ou simplesmente colocar, vamos conversar. Aí coloca o link do seu WhatsApp. Só que aqui a gente está usando o formulário como base. A ideia é você levar sempre as pessoas para o formulário. Então, ela vai conhecendo mais aqui. E se ela quiser preencher o formulário, ela clica aqui e volta para o formulário. Então, essa é a principal ideia. Então, aqui eu vou colocar barra home. Deixar como está aqui. E colocar entrar em contato. Ou agendar consulta. Agendar consulta. Beleza. Agora, aqui embaixo, nossos serviços. Então, colocar aqui. Isso aí eu vou digitar mesmo. Então aqui. Nossos. Serviços, agora a descrição. Já vou dar um copia e coque de novo. Uma descrição bem breve e aqui embaixo. Alterar o conteúdo que está escrito aqui de cada serviço. Então, primeiro, colocar aqui: Implantes Dentários. Então vou selecionar aqui o título, colocar um aqui e colar: Implantes Dentários. Mesma coisa para todos. É A base disso aqui é o que? É ícone, título e descrição. Você pode alterar o ícone, só clicar aqui e trocar. No caso, uma imagem que parece um ícone. É só selecionar aqui trocar a imagem. Se você tiver outra, ou tiver interesse em trocar, pode ir no banco de imagens uh, e acabar selecionando uma para alterar aqui. E aqui embaixo vão alterando conteúdo. Mas aqui eu estou colocando conteúdo de uma clínica que não existe. Eu estou criando uma clínica fictícia aqui. Você coloca o seu serviço. Então, aqui em dentários, e aqui embaixo em descrição. Vou colocar uma descrição de no máximo umas quatro linhas. Três, quatro linhas é o ideal. Aqui, ó. De uma, duas, três, quatro. Deu cinco linhas? É, deu quatro. É que quando a gente tá com a barra toda esquerda aberta, ela acaba comprimindo um pouquinho mais. Mas pro usuário vai estar tá quatro linhas. E esse é o ideal. De três a cinco linhas no máximo do máximo. Então vamos para o próximo aqui, do meio, e colocar restauração dental. Vamos então, só colar aqui e colocar uma breve descrição. Lembrando que eu não estou traduzindo isso aqui, eu estou colocando um conteúdo que eu desenvolvi aqui. Então, esse terceiro aqui eu vou colocar cirurgias e extração. E essa é devida descrição aqui embaixo. Então bora lá e agora para segunda linha. Então aqui eu vou colocar clareamento dos dentes, colar aqui, pegar uma breve descrição, tratamento de canal, colocar aqui no meio, adicionar a descrição aqui e colar a sua descrição de tratamento de canal. Agora para o último aqui, vamos em aparelhos e implantes e aqui embaixo colocar a sua descrição. Perfeito. E deixe bem em breve contar tá nessas inscrições. Sei que você é um profissional da área, às vezes pode querer colocar mais coisa, porque tem bastante conhecimento para compartilhar com seu cliente, mas aqui é interessante deixar bem em breve, porque é para dar uma, uma ideia, uma base assim, para o cliente do que, que é cada coisa. Não precisa dar uma explicação muito completa, não vai ficar muita coisa. Então, bora aqui para a próxima sessão, que é a opinião dos nossos clientes, os depoimentos. Então, vem aqui em colocar opinião dos nossos clientes. E aqui a gente tem basicamente o que? Ficou tipo um, um modelo meio assimétrico, ficou bem legal nessa pegada. Mas como é que você configura isso aqui? Primeiro que a gente tem uma imagem, para alterar, só fazer o pivot da imagem depois de selecionar ela, clicar aqui em biblioteca e selecionar uma imagem que já está na galeria, ou adicionar uma do seu computador, que depois vai para a galeria e você pode selecionar ela. Aqui embaixo é trocar os textos, exatamente como eu fiz aqui em cima. Aqui é o, trocar o título, o nome da pessoa e aqui é a classificação que ela deu. Então, se vocês não fazem esse sistema de classificação, pedir para a pessoa dar uma nota de 0 a 5 estrelas, você pode simplesmente excluir. Botar o direito aqui e excluir. Aqui também já fica muito bom, não precisa ter avaliação em estrelas. Agora, aqui, mesma coisa, pode trocar o nome da pessoa, colocar a descrição, colocar o nome dela. E eu vou excluir essa aqui de estrelas, porque acredito que a maioria acaba não fazendo uma avaliação com estrelas. Em e-commerce, a gente tem muito. Em imagem virtual, quando a gente compra, muitas vezes é obrigado a preencher lá, ou sugere lá que a gente preencha lá de 0 a 5 estrelas. Agora, quando a gente vai na clínica, muitas vão fazer esse procedimento de avaliar, porque não é algo automático e muito comum. ou se você tiver essa avaliação, só colocar aqui. Vou excluir também, mas caso você tenha, só colocar aqui o número de estrelas. Pode diminuir aqui, pode ser 4,5, 4,6, e você nota que ela já vai, ela vai ficando cinzinha aqui no fundo. Mas vou excluir ela agora. E aqui eu não vou colocar nenhum conteúdo, nem... Pessoas, nem suas opiniões. Por quê? Porque isso aqui vai variar muito de negócio para negócio. Eu estou mostrando para você como é que você vai alterar isso aqui para colocar os seus clientes. Eu não vou pegar outras imagens ou colocar depoimento aqui porque eu não tenho nenhum cliente de clínica, não tenho nenhuma clínica. Mas eu estou ensinando para você como fazer o site e colocar o depoimento dos seus clientes. Então aqui eu vou deixar assim, com esses textos aqui genéricos, e esses homens fictícios Você coloca os seus clientes reais. Então, bora lá. Aqui. São redes sociais para a pessoa seguir suas redes sociais, ter um engajamento melhor com essa marca. Então colocar aqui, deixa eu copiar aqui embaixo e colar. coloque aqui, siga-nos em nossas redes sociais. E você coloca suas redes sociais aqui. Tipo, aqui tá um Google, aqui tá. essas duas eu nem conheço. Colocar um Instagram, só selecionar aqui. Você vê que é tudo um edit só. E clica aqui no Google ou nos outros. E seleciona aqui o ícone. Quando alterar o ícone, já vai alterar automaticamente a rede social. Então, vou colocar aqui Instagram. Pode ser Instagram. E aqui eu posso colocar o link do meu Instagram, da minha clínica. para vou para o outro, colocar Facebook. Ou YouTube. Depois colocar o Facebook. Aqui, YouTube. Depois eu posso colocar o link aqui também. Aqui embaixo. E aqui colocar Facebook. Lembrando que tem várias outras redes sociais. Você pode colocar um Twitter ou alguma outra também. E não precisa estar limitado a três só. Pode colocar, adicionar aqui, ó, adicionar item. Daqui você seleciona a rede social. Por exemplo, Twitter ou Twitter aqui. De colocar aqui o link. Também não precisa ficar com, no máximo, isso aqui pode tanto então vamos para a próxima. E aqui é o nosso CTA, nossa chamada para ação, outra chamada para ação. A gente sempre está colocando ao longo da, ao longo do nosso, da nossa página. Por um exemplo, aqui está o formulário. Esse é o nosso objetivo, que a pessoa preenche o formulário para entrar em contato. Então aqui, a gente tem o saiba mais. Posso linkar ao formulário. Já tinha esquecido de linkar ele. Aqui, um CTA, chamada para ação, para a pessoa ir e preencher o formulário, para o nosso time de atendimento entrar em contato. Então, aqui, agendar consulta. Ó, já tá aqui. Link para o formulário. Quando clicar. Vai subir aqui em cima. Aqui, serviços. Também não vou colocar CTA, chamada para ação, nesse botãozinho em toda a página para não ficar perseguindo muito a pessoa. Tem que dar um espaço e colocar de novo. Um espaço de uma sessão e colocar de novo. Essa mesma tática. Então, ó, formulário, ó, falando um pouco da empresa, do nosso compromisso, ético. Não está falando tanto assim da empresa. Você pode explorar mais isso. Eu coloquei mais benefícios que a nossa clínica tem ética. Eu coloquei aqui que são os melhores profissionais. você pode explorar mais isso. Colocar mais sobre a sua empresa. É até mais interessante. E aqui a pessoa clica para saber mais formulário quer saber mais entre em contato Aqui outro CTA quer conversar entre em contato agora aqui embaixo serviços beleza pessoa está entendendo um pouco mais do que ela precisa agora aqui embaixo opinião dos nossos clientes siga-nos em redes sociais e aqui embaixo outro CTA para a pessoa viu toda a página e agora que ela tem interesse pode entrar em contato só clicar aqui e volta lá para cima então vou voltar aqui para baixo e traduzir tudo isso aqui então está aqui o texto Obter um sorriso deslumbrante com o menor preço. E aqui embaixo, vou colocar uma breve descrição: que vai ser com os profissionais mais bem qualificados do mercado, apresentamos os preços mais acessíveis de toda a região. Daí você pode especificar qual sua região. Seja aqui no sul, melhor, melhor clínica do Rio Grande do Sul, da cidade tal, ou de São Paulo, da capital. Você pode, pode colocar para especificar um pouquinho mais, até para a pessoa ter um nível de consciência maior. Sendo que aqui embaixo também tem a localização. Daqui você pode colocar. Onde que é só a sua clínica? Então, aqui vamos traduzir: aqui, colocar agendar consulta, agendar consulta, tá certinho aqui. Não, não está certo. Traduzir: aqui, corrigir no caso, e aqui você só tem que colocar, clicar aqui no mapa e colocar qual a sua localização. Peraí, que não consigo clicar aqui no mapa. Não deixa eu puxar um pouquinho mais para cá. Aqui, ó, ele no mapa, puxar para cá de novo, a barra lateral. E aqui você, é bem simples. Só você colocar o endereço na sua clínica. Colocar o endereço aqui. Aqui você pode definir o zoom, que vai ficar o mapa, você vai ficar mais mais perto ou mais longe, ó. Aqui tá um zoom 12, tinha um pouquinho mais perto, ó. 16 como tava. 16 ficou legal. E aqui você pode colocar a altura. No caso, a altura da sessão, ó. Tá daqui até aqui. Posso diminuir isso? Vou deixar 400 ou 500. Deixar 400 que já tá bem bom. 400. Beleza. E aqui embaixo, por último, a gente vai ter o nosso footer. Só que o footer a gente não configura aqui, ele é do próprio tema, não do elemento em específico. Então a gente vai voltar lá em personalizar. Ou a gente configurou. Deixa eu clicar aqui. Ou a gente configurou esse botão aqui. E é bem tranquilo. Então vamos atualizar tudo isso. Primeiro só vou corrigir aqui aquela cor da capa. Vou vir aqui em sobreposição de fundo, um menos e um mais. Provavelmente mesmo não fazendo esse procedimento a mais, tá configurado aqui direitinho. Em teoria tem que aparecer tudo certo depois. Mas eu estou fazendo isso aqui só para prevenir. Então, voltar aqui para o painel. Que a página em si a gente já finalizou. O menu está pronto. A sessão do formulário está pronta. A sessão sobre o seu serviço, sobre a sua clínica, está pronta também. Esse CTA, essa chamada para ação, também está pronta. Essa explicação dos nossos serviços também está finalizada. Aqui a opinião dos nossos clientes também está ok. Redes sociais também está tudo ok. Último CTA. Última chance da pessoa clicar aqui no botão e ir pro formulário, porque já está finalizando a página, e que é a vocalização da sua clínica. Então aqui agora vamos aqui para nosso footer. Então voltar aqui, ser para o painel do WordPress. Dá esse X aqui, clicar aqui no ir pro WordPress. E agora vamos ir aqui em aparência personalizar. Então vou dar o um scroll aqui para baixo, ele até aqui embaixo. E é bem tranquilo. Eu, pessoalmente, não gosto de estar procurando aqui nessa barra lateral esquerda, nas configurações que eu vou ter que mexer. Eu prefiro vir aqui. E clicar no lápis, no appzinho aqui que já leva direto para onde eu quero. Então aqui, aqui no lápis, só eu colocar esse entendi aqui e já posso alterar o título. Colocar contato ou contatos, porque tem mais de um número. E aqui você altera os números que estão aqui embaixo. Agora aqui, localização ou endereço. endereço. Perfeito. E aqui, você altera para o seu endereço. Agora aqui, horário de atendimento. Horário de atendimento. Perfeito. Aqui você coloca seus horários. E aqui as redes sociais. Vou colocar signos Ou redes sociais, simplesmente. Redes sociais. E aqui você coloca aquelas mesmas redes sociais que você colocou aqui em cima. Então aqui colocar um Instagram. O, caso, o Facebook já tem. Vou colocar aqui embaixo. Que é estar o último. Então aqui ó. Querer Instagram Aqui, Instagram, beleza Aqui colocar o um nome Só para me organizar melhor Instagram, e aqui o link do seu Instagram Beleza Aqui vou colocar Youtube E aqui tirar esse, essa logo aqui E editar para achar a logo do Youtube Youtube Pode ser essa aqui e colocar o link, e por fim, o Facebook já está pronto. Já está o nome, já está o logo, e aqui só colocar o URL, que você vai finalizar aqui o seu footer. Então, colocar para publicar, salvar tudo isso aqui, e quase esqueci, mas também essa última parte aqui, ela já saiu automática, mas é bom você conferir. Ó, que Está dizendo que é copy, a cópia, copy, a copyright aqui, de todo o site oficial, com esse íconezinho aqui, de 2022. Então, isso aqui já está tá automático, puxar automaticamente aqui o termo. Aqui. no caso esse ícone aqui sai a partir desse desse códigozinho esse código não o nome entre chaves aqui embaixo já saiu o nome automaticamente então se virar depois para 2023 isso escrito tá em inglês aqui entre chaves vai sair aqui automaticamente quando virar o ano para 2023 e aqui tá puxando automaticamente o nome do site então se você configurou lá direitinho o nome do site vai sair aqui certinho agora se você não configurou não precisa alterar aqui porque senão vai ficar algum manual coloca lá título do site porque se você quer alterar alguma coisa alterar aqui junto e aqui essa parte não precisa não vou deletar então eu vou publicar e nós finalizamos o site vamos vir aqui e ver o resultado final visitar site e aqui você vai ver o resultado final que você chegou ao seguir o passo a passo desse tutorial que a gente conseguiu fazer um menu muito bacana aqui o formulário ficou muito top para você conseguir facilitar o processo de entrar em contato com as pessoas já ter o contato delas e algumas informações aqui Aqui embaixo a seção sobre a, a empresa, para as pessoas terem mais confiança, conhecer um pouquinho mais sobre a sua clínica. Aqui mais um CTA, para cada vez impulsionar mais o usuário a entrar em contato com a sua clínica, com o seu time de atendimento. Aqui embaixo o serviço que a sua clínica faz, não precisa ser todos, mas pelo menos os principais, os mais recorrentes que tem aí dentro. Então aqui os principais serviços. Aqui embaixo a opinião dos seus clientes, é bom compartilhar porque gera mais conforto, mas garantia assim as pessoas se sentem mais confortáveis, mais seguras, quando é que outras já ficaram satisfeitas em é, em fazer consultas com a sua clínica. Aqui é as redes sociais. Aqui o último CTA para a pessoa vir aqui embaixo já tá com nível de consciência bem alto, já leu toda essa página, já tem conhecimento de todos os serviços, sobre a sua empresa. E aqui ela já tá pronto com nível de consciência alta para clicar e agendar a consulta. E por fim, mostrar a localização da sua clínica. E aqui o futre com as últimas informações complementares. Então finalizamos o nosso site. Então chegamos ao final desse tutorial e se esse vídeo te ajudou de alguma forma dá um like no vídeo se inscreve no canal para conseguir mais dicas sobre criação de sites ou tutoriais completos como esse. Se você chegou até o final desse vídeo e está com o seu site pronto quero te dar meus parabéns, porque se realmente são poucos que chegam até o final e tem um site completo como esse profissional e caso você ainda não tenha conseguido finalizar seu site revê o vídeo com calma e vai aplicando aos poucos porque isso realmente faz muita diferença para o seu negócio, vai trazer mais resultado para um site profissional profissional, isso eu te garanto. Ainda mais uma página como essa que é focada em levar mais leads, mais clientes para o seu time de atendimento, com certeza vai trazer mais clientes e resultado para sua clínica. Então, eu sou o Henrique do Squad de Sites, vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.